Fala pessoal, tudo bem? Hoje mais um voo aqui na Argentina. Nós vamos voltar para Brasil, o aeroporto em Brasília, tá bom? Depois de duas semanas, e hoje é o último de domingo. Certo? Hoje é dia 27 de outubro. Depois de duas semanas eu fiquei parado, tá? Teve compromisso, teve uma feriado, enfim, né? Parece que eu tô de férias, né? Não é isso, tá bom? E a última de voo aqui tava de dia 6 de outubro, né? Então, o avião, você percebeu no começo, o avião é uma cor rosa, né? Você sabe, do mês de outubro, antes de mama. Não, tá bom? Se você está assistindo no meu canal Aerosúrio, ainda você não fez o meu inscrito, então faça aqui agora, então, aquela barrinha vermelha, clica aí, se inscreve, e também, se você está gostando do meu vídeo do canal Aerosúrio, curte, e também, ative o sininho para você não perder no próximo do vídeo, e aproveita, tá? Sempre quarta-feira, às 7 horas da noite, bom? Aqui está começando agora, aqui não comigo, meu nome é Jairo, o meu sinal, Jairo. Bom, então tá, agora vamos esperar os passageiros entrar. Eu tenho alguma coisa, eu queria agradecer a pessoal, os seguidores, e deixa eu ver o nome dele. Os seguidores é piloto de virtual de voo. Ah, então, obrigado, deixou um comentário para mim, acompanhar o Ciplano 12, é só daquele programa Ciplano 12, e esse aqui, e faz tudo automático, é só colocar, enfim, antes eu colocava o peso, colocava o combustível, colocava cada coisa lá, agora não precisa. Então, a carga da mala do avião já é 100%, já está prontinho. O possível já é 100% já. Agora só falta entrar passageiro. Só está 0%. Deixa eu ver se que eu vou. Ele me falou que colocar aqui. Vou colocar automático. Agora vou. Esqueci isso. Olha lá. Agora vamos começar. Passageiro do aviso automático. Está autorizado. Então, daqui a pouquinho nós vamos começar entrando. Olha lá. Começou. Então, tá entrando já. Muito legal. Obrigado. Não sei o nome dele, verdadeiro, tá? O grupo. Eu tô seguindo. Ele também tá me seguindo. E o nome é Pinoto Virtual de Voo. É ouvinte, tá bom? Então, obrigado. Você deixou um comentário para me acompanhar. Foi muito massa, tá? Muito obrigado. Você só tá tão rápido. O pessoal tá entrando rápido aqui já. Em configuração. Se você quiser. Na real, se a pessoa está entrando bem demorado, né? Aí, enfim, tá? Se ele quiser arrumar a configuração, é só aqui, ó. Aqui, ó. Passageiro aqui, ó. Né? Aí ele entra bem real. Enfim, vou deixar aqui agora. Pronto. Talvez. Agora ele entra, demora pra caramba, tá bom? Então tá, vamos sentar aí. Senta aí, aperta o cinto, nós vamos começar a invocar. Eu vou ligar o Edival. Enfim, tá? Tudo configuração. Vai lá. Some doors are still opened or the GPU or the ASU are still connected. I'm waiting for all of them closed and disconnected, then I will proceed. Olha, muito legal. O peso, o combustível automático, já também o passinho pro grupo, como ele vai do estúdio, foi muito legal, cara. Algumas pessoas não sabiam, né? Então, obrigado pelo piloto do virtual do voo. Obrigado por ensinar, eu também com passinho pro outro, né? Então, parabéns por ensinar para nós, vamos aprender. É isso, se tiver outras pessoas, pina, me corrija,
qualquer coisa que eu falar, né? Também o que eu falei errado ainda, sinal. Comenta lá no Instagram, aqui na tela, aqui, ó. Então, acompanha, pra quem não tá me seguindo, segue lá, a Yorushuri. Valeu, tá? Muito obrigado pra você também. Comenta aqui embaixo do YouTube. E aproveita, tá? Dá um compassinho lá. Tá? Me ajuda meu canal. Valeu, Shuri, tá bom? Então tá. O cara está tudo pronto, tá? Então, vamos começar. Revocar. Vai passar aqui na minha cidade aqui. Eu vi uma rota. Dá pra saber em cima. Então, se aproveita. Fica aí. Bora voar. Agora o Refúgio de Buenos Aires, Argentina. Valeu, obrigado por conhecer. Agora vamos voltar para o Brasil. Em breve, vamos voltar para Argentina de novo, lá para Atuai. Horário do Brasil, 8 horas e 14 minutos. Zulu, 11 horas e 14 minutos. Hoje é domingo, último, né, que eu já falei no começo, o último domingo. Mês de outubro, próximo já é novembro. Nossa, tá acabando o ano de 2024. Ai, do céu. Eu sou o único avião, não tem nada, é a torre. Ah, tá muito cedo agora. Fazer o quê? Não é que é porque eu tô fugindo, né? Porque de manhã é mais gostoso. Eu aviso pra você agora, começa novembro. Aí eu não tenho ar-condicionado, não tenho ventilador. Eu sim, ventilador no teto. Ah, estragou. Devolvi, tinha uma carangia, mas eu não quero. Devolver dinheiro, mas eu não quero mais. Agora vamos. Eu tô precisando comprar para o ventilador do teto, tá? Porque é muito calor, cara. Muito. A luz, o computador, a chaleira, enfim. Então tá. Vamos lá. Ora, hoje eu estou levando passageiros, 160 passageiros. Bastante gente, hein? Elbows against your thighs. Ensure your feet are flat on the floor. A life vest is located in a pouch under your
Outro avião lá atrás. Vamos lá preparar a decolagem. Se tivesse esquecido de avisar para você, agora que eu descobri aqui, vai perceber que percebeu agora. É, no novo versão do Ciplano 2, agora 12.1.2, naquela tela aí, eu já fiz uma foto print ali e também a nova versão Zipo 4.02.45, né? Então, enfim, esqueci de avisar para você no começo, nova versão Ciprano 12, por isso que apareceu Bike, falou que a nova versão Bike, Mais, Cenário, enfim. Então, é isso aí, nós vamos aproveitar fazendo peça até em Brasília. Aproveita, então, acompanha nesse meu voo. Até lá. Então tá, gente. É curiosidade. Tá? Agora vamos lá. Segue o voo para ter o vídeo de velocidade rápida, tá? E daqui a pouco nós vamos chegar na minha cidade. Vamos lá para você conhecer. Tá bom? Vamos lá. Segue o voo. Rumo para o Brasil. Thank you.
uma hora depois. Ó, pessoal, depois de 1 hora e 35 minutos depois da decolagem em Buenos Aires, Argentina, então, chegando aqui agora, essa passagem é por aqui na minha cidade, e vou mostrar para você a cidade de Campo Mourão, estado do Paraná. Olha só, é a cidade aqui, ó. Esse aqui. Essa é a cidade de Campo Mourão. É, o aeroporto, daqui a pouco ele vai passar bem em cima dessa cidade aqui, ó. O aeroporto aqui, ó. Tá? Bacana aqui. O Campo Mourão mais ou menos 103 mil habitantes. Cidade cada vez um pouquinho que está crescendo. Quando eu mudei para cá estava 80 mil habitantes. 2 mil, 24 anos depois. Ah, está cada vez aumentando. Nossa. Olha lá, agora dá para ver essa pertinho, agora é Porto, Campo Mourão. Ah, tá. Não é exatamente igual, né? Tá tudo errado. Mas normal, é cenário padrão. Mas tudo normal. No outro da cidade de Iabiru. No outro lá, esse aqui, ó. É a cidade de Engenheiro Beltrão, onde eu nasci ali, a cidade. Tá? Mudei pra cá, que é por aí. E também vai pra passar pela Maringá. Aí, vai. E agora, depois, seguir o voo pra Brasília. Tá? Ó, dá pra ver agora depois, Campo Mourão, Maringá, que agora mudou um pouquinho o gráfico, né? Você percebeu, né? Olha lá. Agora depois ali. Isso aí é muito perfeito. Não tem dúvida. Olha lá. Não tem. Mas esse aí é perfeito. Nervoso? É isso aí. É que vou. O tempo de voo aí é 3 horas, tá? Ainda falta 1 hora e 7 minutos pra chegar em Brasília. Valeu! Pra. Alguns momentos depois. Bom, pessoal, depois da 1 hora e 55 minutos, eu tava falando sobre a cidade, que eu tô morando em Maringá. Agora então, esqueci sinal do Presidente Prudente. Alguma coisa assim, não. Presidente Prudente do Estado de São Paulo, ali, no Brasil, parece aquela chuva. Aqui, mas aqui não é efeito de chuva, mas não é. Ah, vou mostrar pra você agora. Vou mostrar pra você. Ah. Agora é chuva ali, viu? Ele parece o efeito, né? Mas poderia fazer uma aquela chuva, né? Mas a sombra ficou muito perfeita, cara. Muito bacana. Mas só faz uma coisa, né? Se tiver mudar a visão, né? Se tivesse uma coisa, a chuva de efeito, né? O Microsoft 2020. Mas é. Bonito, ficou muito perfeito, cara. A sombra aí ficou muito perfeito. Legal. Agora vamos lá. Segue o voo. Alguns momentos depois. Enquanto isso... Quando eu fui para a UTA 3461, tenho um táxi na barra de parada da pista no quarto, a linha decola. O perfil de saída será o Dalo 3.
poucas horas, 45, que eu fazer um saco, tá? Então, é, olha, que tá chovendo aí, mas não tá. Essa não tá nada, né? Você de peito, quando eu chego, agora vamos embora. Mas daqui a pouco vamos começar a próxima, então, tá? E não tem todo. Muito legal, recebeu da carinha da mensagem dela, tá? Agora, daqui a pouco, não, a próxima ponta, a próxima ponta, o avião acabou de pular, coisa, tá? Parece uma comida aqui, olha, vou fazer, até lá, até na próxima, então, depois eu não vou mais coisa, tá lembrado, tá certo, tá? Espaço, certo? Abre a cama, pare de ligar a sombra. Vaso de gato. Você viu o pé? Espera que o sol tá saindo, tá funcionando, né? O problema tá trabalhando. Esse vídeo tá um pouquinho em mudança. Aí, ele disse que realmente tá mais volume. Péssimo. Ó, pra testar. Tá? Na hora de começar a mudar pra esse sal, tá? Aí começa ruim. Teve a atualização de novo, rápido. Por isso eu tô preocupado. Passando. Duas horas e 54 minutos. Ela já começou a próxima sessão. Hoje em Brasília, bora! Esse cuidado tá ótimo. Vamos lá agora. Thousand feet stabilized, Mr. Fortune 67. Tem outro avião, tá esperando pra pousar. Approaching minimums. 300. Minimum. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10.
primeira vez lá no final. Muito bem-vindo ao Aeroporto de Brasília. Então, o tempo de voo ficou 3 horas, 1 minuto, o outro já está decolando. Muito bem. Tá bem pesado ali. Eu atrasei um pouquinho, só foi empinando. Foi empinando lá, só duas rodas lá frente, não foi. Depois nós vamos ver, depende. Olha o outro avião. Cara, tirou a torre. Aproximação. Não dá essa mão. Tô penalizando agora. Tô terminando. Que legal, hein? Acredita, a nova versão do Cipriano 12 é 12.1, 12.2. Eu não fiz nada aí, mas o que aconteceu? A escada ficou legal. Agora tá fazendo desembarque, né? Olha, ficou legal, mas só falta para a pessoa, né? Mas tem que comprar. Então tá, agora vamos voltar. A pessoa tá saindo ainda. Presente Luno, top. Ah, tá ótimo. A mala já dominou. Agora só falta 70%. A pessoa tá saindo, tá vendo? É por isso que eu configurei a real. É por isso que a pessoa vai estar saindo mais devagar. É só isso. Aí, gostaram? Então encerrando o voo aqui do Aeroporto de Brasília. Curte. E também, se você não é inscrito no meu canal, então inscreve agora no canal Aero Studio. Ative o sininho para você não perder um novo vídeo no próximo quarta-feira, 7 horas da noite. Valeu! Vamos voltar lá no replay para ver como que foi no pouso, né? O avião ficou empinado. Até lá. Até na próxima.